Está aí finalizada a canhoneira espacial X-Lay, escalão 144, kit da marca Plum. Kit é estonteantemente excelente, detalhes, encaixes, montagem muito tranquila. E tá aí, finalizado. Ali no pedestal tem uma figura, né, um 144, para vocês verem o tamanho. Trata-se de uma nave de ataque pesado. E é isso aí.